a Bíblia, eu comecei a dar os esteios bíblicos para isso. O que, que é a maldição hereditária que eles passam? Ah, eles acreditam que, digamos, que você tenha o seu tataravô, ele foi, sei lá, ele era envolvido com, era da quimbanda, vai, ele matava galinha no terreiro, né, uhum. Ele fazia alguma coisa que o cristianismo abomina. Então, você tem toda uma herança, não uma herança genética, mas uma herança espiritual, que você só vai, a sua vida só vai para frente se você quebrar aquela maldição. Uhum. O que não existe. A Bíblia não dá chancela para isso, não tem nada a ver isso. Né? Uhum. Tem nada a ver. Então, eu comecei a explicar essas coisas de possessão, que não é assim a torta direita. Né? Tem a possessão, mas tem um monte de falcatrua no meio que não tem nada a ver. Né? E que teve um congresso, especialmente em 2008, que estava reunindo vários líderes, né? Eram líderes bem conhecidos do Brasil, e estavam preparando um congresso, era sexta, sábado e domingo. E eles, normalmente, antes de um congresso, as pessoas oravam juntos, davam as mãos, oravam, tinha um clima amistoso. Naquele congresso estava diferente, a pegada era quanto nós vamos arrecadar. Uhum. Era só isso, só falava de dinheiro. Olha, fulano tem que pedir, quem é o melhor orador? Esse melhor orador vai pedir oferta. Vai pedir oferta depois que fulano trouxer uma palavra sobre maldições. Aí o povo já está predisposto. Quem vai tocar o teclado tem que tocar uma base tal que entre em simbiose com o seu batimento cardíaco. Né? Mais suave, assim, né? Então, tinham técnicas neurolinguísticas que eles estavam combinando. Põe todo mundo em pé. Diminui a luz, o tecladista vai fazendo uma base, e aí você começa uma música harmônica. Pede para todo mundo levantar a mão para adorar a Deus. Levantou a mão e vai balançando, se mudou seu eixo de gravidade. Uhum. Aí ele começa a aumentar, começa a falar, porque Deus vai estar aqui, blá, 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 começa a falar mais rápido e com mais força. Aí entra a bateria, entra a guitarra no meio, o teclado aumenta, tudo aumenta para promover uma euforia coletiva. Aí a pessoa pega, sopra no microfone e faz um gesto com a mão assim, o povo cai. Então, e ele avisa antes, agora Deus deu uma unção e você vai cair no poder, você já induziu. Lançou ali o efeito manada, é o conformismo social, né? Aí assopra o microfone e faz um gesto, o pessoal cai que nem dominó. Aí acha, aí quem tá lá, olha o poder de Deus. Não, neurolinguista, te enganaram. Uma estratégia muito bem pensada. Pô, tem um monte assim, tem um monte. Aí estavam planejando isso. E tinham escolhido um cara que era cortador de cana, de uma cidade perto de Ribeirão Preto, acho que era Sertãozinho. Ele era bem magro, o biotipo dele é bem magrinho. E esse cara já tinha feito, já estava em outros congressos também, já era tipo contratado daquela igreja, daquele ministério, para levantar da cadeira de rodas. Ele era bem magrinho. Então, se eu olhasse para ele, parecia que o músculo dele estava atrofiado. Uhum. O biotipo dele era magrinho. Então, ele ganhava R$7 na época por hora lá para cortar cana, ofereceram para ele R$1.000 e hospedagem no hotel tipo Ibis. Uhum. Né? Ônibus, leito, e ele só tinha que levantar da cadeira. Então, já tinha até o holofote preparado na direção. Deus vai fazer um milagre. O holofote, pum, já acendia no cara, né? E aí ele levantava, depois orava. Então estavam preparando o que um ia falar na abertura. Aí o outro ia falar na abertura sexta-feira à noite. Falou tal coisa. Aí no sábado pela manhã, outra pessoa ia falar e no meio da... Tipo, ele pega uma frase de efeito. Pega uma frase de efeito no meio, tipo assim, Deus não escolhe os preparados. Ele prepara aqueles que escolhem. Uma frase de efeito. Essa pessoa vai usar a frase de efeito na sexta-feira. No sábado de manhã... O cara está pregando uma outra linha, todos eles têm que falar mais ou menos a mesma coisa, não pode destoar. Por isso que não me chamam mais, eu destoo. Uhum. Né? Então ele pega e vai falar, e de repente no meio ele joga a mesma frase de efeito. Aí o povo tem ilusão, puxa, Deus está aqui. São pessoas diferentes, é o Espírito Santo está unindo as pessoas, é o mesmo Espírito, Deus está aqui. Aí qualquer coisa que você falar para frente, o povo vai fazer. Aí eles falam o seguinte, estavam combinando isso, nós vamos pedir R$1.000 de oferta de largada. Né? E tinha muita gente, mais de 5 mil pessoas no congresso. R$1.000 largados. Só que aí tem os puxadores de fila. Tem gente que vai na frente, combinado na plateia, com envelope vazio. Não tem nada naquele envelope. Ele só vai estimular os outros a fazerem. Né? Uhum. Então ele levantou 8, 10, vão lá para frente, põe envelope, uhum. E aí as pessoas acabam dando. Então o objetivo deles era quanto que eles iam arrecadar. E eu fiquei muito indignado com aquilo. Né? Eu peguei, levantei, falei, não vou participar disso. Aqui não é cristianismo. Eu saí do satanismo para ver isso. Uhum. Né? Que é isso. Tu acabou, né, vendo a casa que é a mesma coisa. Assim. Falaram um monte para mim, me amaldiçoaram.